fala galera beleza estamos começando mais um vídeo aqui no canal Fascina Games vídeos de narração que a gente está com a race World series de etapa 8. estamos no autódromo de Houston né que é um, um oval que a gente está um misto aqui para ser né? no caso um modelo misto aqui da categoria Fórmula Indy né oitava etapa a gente vai acompanhando os nossos pilotos e a gente vai também tendo a questão dos nosso da pontuação tá do os pilotos, tudo direitinho, né, e que a gente já vai falar já já para vocês, mas a gente vai acompanhando também a classificatória, e a gente, é, já já, no caso, a gente pode falar agora, né, porque o Gabriel Almeida lidera, tá, o campeonato com 101, 101 pontos, Matheus Vesco vem com o segundo com 66 pontos, o Pedro Gaspar com 58 pontos, isso aí são os top 3 da pontuação, são os que, o maior destaque no campeonato, o Matheus Vesco vem crescendo no campeonato, e isso é um problema tanto de competitividade, que já o Gabriel Almeida já tá bem disparado, quem tinha chance de alcançar ele não vem começando a perder pontuação, não vem conseguindo garantir um bom rendimento e vem o Gabriel Almeida se disparando aí com a pontuação e botando também a Sparco na primeira é, posição da de construtores também. E vamos vendo a classificatória aí, que a classificatória ficou bem interessante, é, quando aqui com... Igor Almeida em primeiro com a Racing, eh, com a Mercedes Racing, né? o Igor Almeida que sumiu da questão de pontuação por um tempo. Pode ter chances de pontuar e agora tentar disputar ainda, ficar eh, pelo menos no segundo ou terceiro lugar. E temos aí em segundo lugar Ana Valente da World de Team. vem tentando também buscar o seu espaço ali. E pelo menos também, né, Provavelmente ela não tem chances de conseguir, claro, né? Ganhar a competição, nem o Pedro Gaspar porque pelo menos para com 58 pontos em terceiro o desculpa o Gabriel Almeida está em primeiro com 101 pontos mas pelo menos pode dar título para a Gold Royal Team ainda que é poucos pontos de diferença já que o piloto do, o segundo piloto não pontua da Spark Team que é o Lujan Tito né? não vem pontuando bem Bom, Vamos continuando aqui com Gabriel Almeida pela Guardi em terceiro. Né? O Guardi Rating que não fica muito ali entre os top 3 o Gabriel, que é o último colocado com dois pontos só. Tá? Então você pode imaginar que ele ficou duas vezes em décimo na zona de pontuação. É, em quarto lugar, é Matheus Vesco, que vem ali tentando segurar a segunda posição. Vem em quinto lugar o Pedro Gaspar, como falei. Tenta ali segurar a terceira posição, tentando também ajudar a equipe, pelo menos já consegui a de construtores. Em sexto, o Gabriel Almeida, o, o que lidera o campeonato, e provavelmente o, não gosto de falar muito, mas pela pontuação, é, não tem como, né? eu imagino. É, quer dizer, tem como né, se ele não pontuar e o Vesco ganhar duas vezes seguidas né e também tanto gaspar. Mas. Não vou, não vou falar para zicar, mas eu acho que isso não vai acontecer. É, eu tenho que ser imparcial. Vem aí Leandro Motta em sétimo, oitavo, Breno Cefas, Juan Lucas em nono e em décimo, Vinícius Neto. E aí fecha o top 10 entrando nos seguintes pilotos. Com 11o, Natanael 12 Caio Dantas, 13 Éder Oliveira, 14o, Matheus Martignano, 15o, Victor Esteves, 16o, Rodrigo Saicon, 17o, Pablo Branta, 18o, Clara Fulan, 19o, Giovanni Cacheta e vigésimo Luan Tito. Essas, aí, então, são as posições da largada de hoje aqui no Toro de Rusto. Eu espero que se fale assim. E... Vamos que vamos, que vem aí na ponta aí o Igor Almeida aí pela Mercedes Racing e o seu companheiro em nono lugar. E vamos lá que começou a corrida. Lembrando que a Fórmula Indy só tem o pneu macio, tá, gente? Então é uma corrida que fica um pouco mais equilibrada. Depende mais dos carros do que a questão de pneu, de economia e tudo mais. E vem o Igor Almeida disparando aí na liderança. Quando a Valente tentando acompanhar, não sei se eu consigo muito. E o Murilo Gabriel em terceiro tentando segurar o vejo está bem próximo dele pelo pelo tempo mas vamos lá que o Igromeida vai liderando a corrida por enquanto tentando ali pegar uma pontuaçãozinha e vai mantendo aí quase um segundo né de de, de distância ali na, na Valente mas já já está começando a ganhar um tempinho ali lá, que vai ser determinante para isso e vamos ver o Gabriel um pouco que está e tem já piloto parando, tá? Dois pilotos Breno Cefas e Vinícius Neto, já pararam. Não sei se tiveram problema no carro, mas foram eles e o Eder Oliveira, tá? Não entendi muito bem. Mas eles pararam aí na. Fazer uma parada aí de troca de. de pneu. Não sei se o carro ficou com defeito também. Quebrou no meio da corrida. Vamos o Igor ainda na liderança né Ana Valente em segundo Ainda não teve grandes ultrapassagens aqui Entre os primeiros colocados Ele segue a mesma posição Só o Juan Lucas vem tentando crescer ali na corrida O Gabriel que vem perdendo um pouquinho de posição ali O Juan Lucas começou em nono Se encontra em sexto lugar Mas não tem tanta disputa aqui Pelo menos entre os primeiros colocados né? O Igor Almeida vai liderando a corrida Ana Valente não consegue chegar perto dele Mas também não vai deixando ele se afastar muito não já já eles vão ter que já parar, provavelmente trocar o pneu. Mas essa corrida ser até um pouco mais longa que as outras. ainda por cima ela tem muita curva fechada. Né? Então é uma corrida que, é, querendo ou não, faz a, o piloto ter que exigir mais dos pneus. E, e vem o Eder Oliveira, que tá, dentro moto também parou. Já ali. Também tem os outros pilotos que já vão parando ali. E é isso mesmo: já vão os pilotos decidindo parar. Então quer dizer que vai ter bastante parada. né O Igor Almeida já vai saindo, a gente vai tentando sair logo atrás também. E o Murilo Gabriel ali tentando pelo menos ganhar uma pontuação interessante ali, porque ele está lutando ali na frente. e quanto o Igor Almeida parou, é o Vesco que assume a ponta. né Mas o pneu do Vesco está bem ruim. Né? Eu imagino que ele foi o único que não parou. né Ele foi o único que realmente levou para quinta volta o pneu, que já exigiu. Que guardar um o máximo ali do pneu e eu não vão descobrir se foi uma estratégia boa, se qual posição que ele vai parar aí. Ele vai parando agora e já vai perdendo as posições de liderança. Caspata vai passando ali. Eu não acho que o Vejo fez uma boa parada. Não sei. Não, não lembro qual posição que o Vejo estava, mas ele sai ali. Olha só, jogou ali um carro com rua Lucas sai ali na disputa até que pode ter sido uma boa porque se eu não me engano o Juan Lucas estava em sexto e agora ele que tá, o Vejo que está em sexto então mas eu não sei se ele já estava mais acima né também né é, e olha só interessante o Igor Almeida ainda continua na primeira colocação a corrida parece ser dele por enquanto tá? parece ali, feliz ali lá na liderança mas vemos uma coisa interessante o Murilo Gabriel consegue pegar a segunda posição de Ana Valente o Murilo Gabriel vai crescendo por Vejo na corrida com o carro da Guard Ray Team. Sendo um, um piloto crescente, já que não vem pontuando bem, né só tem dois pontos no campeonato até essa etapa, que é a penúltima etapa do campeonato. Mas vai tentando ver se consegue se provar. Se consegue alguma coisa ali para cima do Igor Almeida que se encontra em primeiro lugar. O Almeida vai se destacando aí na, na corrida porque não sai da primeira colocação. Né? Só saiu ali porque o Vesco realmente continuou na pista. Mas não... Não deixa se abalar ali. Continuar na primeira colocação tranquilamente. Seguindo seu padrão de corrida. Não não comete erros muito grandes. erros que podem acabar até atrapalhando a sua corrida. Tá. É, galera eu até esqueci de comentar né, eu comentando nisso se minha voz ficou um pouco mais baixa comparada aos vídeos anteriores da Race Wars SERIES é porque eu puxei um outro programa aqui para poder gravar tá, puxei o próprio OBS Studio eu não estava gravando pelo OBS Studio mas eu estou gravando aqui agora porque o outro aplicativo depois eu vi que não estava, olha só, o graxpade tentando é engraçado, o Igor Almeida não falei, né? tá falando do microfone, porque agora ele tá ofuscando tá melhor o som de fora e tudo mais. Mas o Igor o Igor Almeida parou e o Murilo Gabriel e o Pedro Gaspar continuaram na pista, né? E agora o Murilo Gabriel para, né? Ele acabou ficando um pouquinho, tendo o seu minuto de fama ali, né? para poder ficar em primeiro lugar. Mas o Igor Almeida já retorna, né? E a Ana Valente que trocou pneu na mesma volta que ele, tá 3 segundos atrás, tá numa posição... Muito desfavorável e o Gabriel Almeida que sempre vem crescendo na corrida nessas últimas cinco voltas, Está em terceiro lugar ali e vai at tentar atacar a Ana Valente por dentro. Conseguiu, se ele consegue se afastar, não, a Ana Valente não deixa, já aciona ali uma, uma aceleraçãozinha braba para cima dele e acaba mantendo ele na terceira posição ainda. Mas já a posição ainda do Igor Almeida é muito favorável, se encontra em primeiro lugar. com 3 segundos de vantagem para cima do segundo colocado que seria a Ana Valente no momento. E vamos ver porque o Murilo Gabriel vem ali subindo para cima do Gabriel Almeida e da Ana Valente. E ele é o que tem os melhores pneus e já passa ali, já ataca o Gabriel Almeida, já pega a terceira posição. O, Gabriel, o Murilo Gabriel vem tentando crescer agora para cima da Ana Valente, vai tentar fazer algum corte. Não, ele não consegue manter o ritmo. E o Gabriel Almeida já recupera novamente a terceira posição. Mas o Gabriel Almeida perde ali para o Murilo Gabriel é muito Gabriel aí na, na disputa e a Valente para e o é, Ana Valente para e todo mundo ele parou né também né mas chance piloto até o Igor Almeida e o, Gabri... o Murilo Gabriel continua na pista o Murilo Gabriel que tem um pneu bom ainda isso parou duas vezes tem chance de poder continuar continua na corrida e o Igor Almeida vai tendo é ficando ali um segundo e meio ali para trás vai perdendo um pouquinho mais de vantagem e vamos ver, porque o Murilo Gabriel vem mantendo a primeira colocação agora. Mas o Igor vem crescendo um pouquinho ali para tentar alcançar. Vai tentar passar o retardatário ali. O carro da. Dá... Pronto, o Vinícius, que está bem atrás, é isso mesmo? É, o Murilo Gabriel para. Parou. Só sai dos boxes agora. E o Igor Almeida volta para sua vantagem aí na primeira colocação. E eu acho difícil ter um alcance do Murilo Gabriel, nas faltam poucas voltas. Os pilotos agora vão parando aí. Já tendo... O Eder foi o que teve mais parado. O Eder pode bater o recorde de mais parada na corrida, que teve quatro paradas. Não imagino que tenha muitos pilotos que façam quatro paradas na corrida. Vamos ver. E é engraçado, deixa eu ver. o Eu tava vendo aqui. Ah, não. O nossa já tá saindo dos boxes. É... Eu tava vendo que o Breno nossa já tá há muito tempo nos boxes, mas já acaba de sair e acaba fazendo a sua quarta parada também. E vem o Igor Almeida pra... Segurando na penúltima volta ali a primeira colocação, 3 segundos de vantagem. Vai mostrando que é um piloto muito bom. A equipe que esteja, que ele esteja na próxima temporada vai ser bem servida por um piloto que consegue manter 3 segundos, né, aproximadamente ali, de vantagem com o segundo colocado. É um piloto muito bom, que a equipe vai estar tá bem servida, né? Não vai mantendo, claro, um campeonato bem regular, né? Porque não, se tivesse mantendo regular essa questão, essa regularidade aí, dessa corrida de hoje estaria disputando o título. Vai mostrando que, pelo menos, dependendo da questão, em alguns momentos ele pode soltar aquele, aquela vontade ali de conseguir ser competitivo. Os corredores ali, e parece que alguém tomou penalidade, tomou ali o eu penalidade, eu nem sabia que tinha penalidade na, nesse jogo. Tá? E vem aí o Igor Almeida para a vitória de hoje aqui em Houston, a Fórmula Indy pela Mercedes Racing com o Murilo Gabriel em segundo, o Pedro Gaspar mantendo a terceira colocação, o Gabriel Almeida ficando em sexto, não pegando uma pontuação tão boa. Mas isso aí também já pode acabar garantindo o, tito, o título para o Gabriel, talvez até antecipado. Mas a gente só vai falar na corrida seguinte se isso realmente aconteceu. Estou usando os cálculos aqui. E vamos para... Então, o Igor Almeida é o grande vencedor de hoje. Uma corrida que demorou 9 minutos para para ele aí. Né? E consegue ficar em primeiro lugar pela Mercedes Racing. Ele conseguiu ser o primeiro colocado na classificatória. E conseguiu mostrar que realmente ele era o melhor piloto para essa corrida. Que ficou em primeiro lugar na corrida também. Vem aí o Buril Gabriel conseguiu uma segunda posição, conseguindo é, se bobear até sair da última posição da, da pontuação geral. Né? E conseguindo aí seus 18 pontos. Vai chegando a 20 pontos ali. Vai conseguir passar bastante corredor que se encontra ali lutando com ele lá embaixo. E era o único corredor que tinha pontuação só de um dígito, né? que o Vinícius Neto em 19 era com 10 pontos. Né? Então ele vai chegando a 20. E o Vinícius Neto não vai pontuando. Então já vai subindo umas posições aí a corrida no campeonato. O Pedro Caspar, com a melhor volta da corrida, ainda não foi o suficiente, fica em terceiro lugar. pela Gold Royal Team vai fazer uma baita de uma pontuação para a equipe. Junto com o Ana Valente, também em quarto lugar ali na Gold Royal Team. Fazendo uma boa pontuação. Então vai fechando aí o pódio com Igor, Murilo Gabriel e Pedro Gaspar. Aí, o pódio dos três primeiros. E vai agora em quarto lugar, na Valente. Em quinto lugar, Matheus Vesco. Em sexto lugar, Gabriel Almeida, que vai se disparando no campeonato ainda, porque vai conseguir uma pontuaçãozinha aqui. Em sétimo lugar, Giovanni Caixeta, pela Staya Vipitin. Em oitavo, Matheus Martiniano. Em nono, Juan Lucas. E... Décimo, Nathaniel Smith E aí a gente vai fechando a zona de pontuação top 10. E aí a gente vai para os próximos corredores que não pontuam hoje. Que é o décimo primeiro, Victor Esteves. Décimo segundo, Tito Décimo terceiro, Éder Oliveira. Décimo quarto, Lohan Leandro Mota. Décimo quinto, Caio Dantas. Décimo sexto, Rodrigo Saicon. Décimo sétimo, Breno Cefas. Décimo oitavo, Clara Furno. Décimo nono, Pablo Branta. E vigésimo, Vinícius Neto. Esse aí então... É as posições dos nossos pilotos de hoje. Então vou encerrando por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado. E a gente se vê agora na próxima etapa. Que é a última etapa da Fórmula E. Então, esse aqui foi mais um vídeo da Racing World Series aqui no canal Faça da Game. Beleza? Então valeu, até a próxima e fui!